Nos apresentamos uma vez mais neste lugar, Senhor, pedindo que Tu ajude nossos corações, a Deus, e abençoe nossas vidas, Senhor, ao ouvir da Tua palavra, Pai. Que sejamos abençoados, Senhor, pois estamos aqui para alimentarmos do corpo-palavra do Filho do Homem que tem. Sido manifesto a nós nesse dia em uma carne humana, e agora, Senhor, essa, essa palavra está se fazendo carne em seres humanos novamente, Amém. Pai. Por isso nós estamos aqui reunidos, Senhor, com o perdão dos nossos pecados, Amém. no nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite, irmãos. Creio que está um pouco alto. Está um pouco alto aí, ou não? Está muito alto? um pouquinho alto aí minha voz, faz favor abaixar um pouquinho. É, vocês tenham paciência porque os meninos aí estão procurando se se adaptar aí com essa mesa aí que é muito sofisticada, né? É muita tecnologia para para nós, né? é mais devagarzinho nós vamos chegando lá, né? E nessa noite eu gostaria de tomar a escritura de 1 Samuel. Tem um assunto para falarmos, mas não sei se vamos conseguir falar hoje tudo. É muita, muita coisa. Talvez nós deixemos para amanhã, né? Terminar. Mas vamos tomar 1 Samuel, capítulo. 8. Vamos tomar do verso 4 em diante. Samuel, 1 Samuel 8, do 4 ao 10. Depois vamos ler também o 19 e o 20. Então, todos os anciãos de Israel. Se congregaram e vieram a Samuel, a Ramá, e disseram-lhe: eis, eis que já estás velho e teus filhos não andam pelos teus caminhos. Constitui-nos, pois, agora um rei sobre nós, para que ele nos julgue, como tem todas as nações. Porém, esta palavra pareceu mal aos olhos de Samuel, quando disseram: Dá-nos um rei. Para que nos julgue. E Samuel orou ao Senhor. E disse o Senhor a Samuel: Ouve a voz do povo, em tudo quanto te disseram. Pois não te têm rejeitado a ti, antes a mim me têm rejeitado, para eu não reinar sobre eles. Conforme a todas as obras que fizeram, desde o dia que os tirei do Egito até o dia de hoje. Pois a mim me deixaram. E a outros deuses serviram, assim também te fizeram a ti. Agora, pois, ouve a sua voz, porém protesta-lhes solenemente e declara-lhes qual será o costume do rei que houver de reinar sobre eles. E falou Samuel todas as palavras do Senhor ao povo que lhe pedia um rei. Agora vamos ler o 19 e o 20 também. Porém o povo não quis ouvir a voz de Samuel e disseram: Não, mas haverá sobre nós um rei. E nós também seremos como todas as outras nações. E o nosso rei nos julgará e sairá diante de nós e fará as nossas guerras. Amém. Podeis assentar. Veja que mesmo depois de Samuel ter dito tudo isso, porém o povo não quis ouvir a voz de Samuel e disseram, não, mas haverá sobre nós um rei. Vocês vejam que a indignação do povo, a, a desculpa que eles tiveram para ter um rei, foi por causa dos filhos de Samuel. Eles disseram, ó... É, você já é velho e os teus filhos não andam é, no caminho do Senhor, constitui-nos um rei. Isso, na verdade, era uma desculpa de Israel, porque eles, que eles queriam mesmo, era um rei. Mas geralmente, o homem. Eu vou falar agora sobre por que somos contra a organização. Está tudo nessa mensagem: por que sou contra a religião organizada. E nós vemos que, na verdade, era uma desculpa do povo, porque às vezes o homem ele quer tomar uma atitude, mas ele procura uma desculpa para justificar a sua atitude, como coisa que Deus não soubesse o que está no coração do homem. E o povo trouxe essa desculpa para Samuel: Você é velho, teus filhos já não, observam, não andam no caminho como deveriam andar. E nós queremos um rei. E então Deus disse para Samuel: Não é a você que eles rejeitaram, Samuel. Eles estão rejeitando a mim, para que eu não governe sobre eles. E então, mesmo assim, Deus mandou Samuel protestar dizer a eles o que aconteceria se eles tivessem um rei: suas mulheres, suas filhas teriam que ser convocadas para servir, seus filhos teriam que ir à guerra. Eles teriam que pagar tributos para aquele rei. Eles teriam que teriam consequências aquela escolha deles. Deus estava querendo poupar eles daquilo. Porque diz o profeta que foi a pior escolha que Israel poderia ter feito. Porque Deus já era rei sobre eles. Deus reinava através de Samuel, que era o profeta. Porque Deus era um rei através de Samuel, reinando sobre Israel. E quando eles rejeitaram a liderança de Samuel, então eles rejeitaram automaticamente a liderança de Deus através do seu profeta. E foi a pior escolha que Israel poderia ter feito. Então, mesmo depois de Deus mandar Samuel dizer as consequências que eles teriam, mas eles estavam realmente convencidos de que eles queriam um rei. Talvez eles tinham, certamente, tinham tido reuniões entre eles. Os anciãos. Deveriam ter tido umas reuniões entre as tribos e discutido esse assunto por muito tempo, porque isso não surge da noite por dia. Isso não veio assim que eles se reuniram e chegaram. Certamente eles tinham tido já um plano entre eles, eles tinham se reunido e, e entrado em um acordo para virem todos juntos a pressionarem Samuel para eles constituírem um rei sobre eles. E então. Eles fizeram essa escolha e teve consequências desastrosas para Israel. Porque foi contra o plano de Deus. Por isso o profeta tomou essa escritura para pregar. Porque sou contra a religião organizada. E eu quero falar porque nós somos contra. Somos contra a organização. Porque hoje nós, se somos a noiva desse dia... E estamos tipificados em Eliseu, então nós estamos supostos a dizer tudo o que Elias disse. Nós estamos supostos também a nos pormos contra o que o Elias nesse dia se pôs contra. Tudo o que o mensageiro se pôs contra, eu também quero me pôr contra isso, Amém. porque aí é onde está a nossa vitória. Amém. A vitória da noiva desse dia está justamente ficar atrás do que o Elias desse dia trouxe para nós. É isso que produzirá a tremenda vitória do amor divino. É isso que vai produzir uma noiva 100% palavra nesse dia. É em observar tudo que Deus já tem trazido para nós, o recado de Deus para nós através do profeta de Deus para esse dia. E o profeta diz assim: Deus tinha escolhido Moisés e Arão. E esta era a mensagem do dia. Deus tinha escolhido Moisés e Arão, e esta era a mensagem do dia, ou seja, era a escolha de Deus. E ir contra a escolha de Deus é ir contra Deus. Por isso, quando perguntaram a Jesus o que faremos para fazer as obras de Deus, Jesus se virou e disse as obras de Deus, para fazeres as obras de Deus, é necessário que creiais naquele que ele enviou. E ali ele estava falando dele mesmo, porque ele era a palavra do dia, ele era a mensagem do dia para eles. Então Jesus estava querendo dizer: se vocês querem fazer a vontade de Deus, recebam-me a mim, porque eles deveriam ter os olhos espirituais para entender o cumprimento da palavra para aquele dia. Mas eles, justamente o problema deles foi que eles não puderam ver como Deus estava se movendo naquela hora. Eles viram Deus, eles olharam para um Deus que ia se mover lá no milênio, quando ele será rei, sobre toda a terra. Eles estavam olhando a vinda de um rei físico, um rei terreno que colocaria fim a todo o domínio e o jugo romano que eles estavam passando. E eles falharam em ver a escritura daquele dia, quando ele deveria vir, manso e humilde, como um cordeiro. Eles trocaram, eles inverteram as escrituras. Eles colocaram a escritura do futuro para a escritura daquele dia. E a escritura do presente eles ignoraram. Porque Jesus estava cumprindo exatamente a escritura do seu dia presente. Eis que tu, Belém, de Efratas, de modo nenhum será a menor entre as capitais. Pois de ti sairá o guia que é de apacentar o meu povo de Israel. Eles falharam em ver isso. Este é o grande problema, sempre, do homem. Sempre procura ver, olhar para o que Deus vai fazer lá. Mas nós temos que ver qual é a manifestação de Deus para esse dia. O ministério de Jesus naquele dia era o ministério do cordeiro. Ele não podia vir com o ministério de rei, não era tempo para ele ser leão, ainda era tempo dele ser cordeiro. E eles queriam colocar ele como leão, como leão. Eles queriam passar por cima do ministério de juiz, de cordeiro, juízes, e já jogar lá na frente. E Deus somente trabalha de acordo com o que ele tem já pré-estabelecido. Então, o profeta diz, Coré, eu creio que ele era sincero em seu ato. Ó, oh, sim. Ó, oh, eu creio que Coré, ele era sincero em seu ato. Mas antes disso, eu quero só voltar um pouquinho aqui para, para ver o que o profeta disse. Ele diz assim: "Eu estive na organização apenas um curto tempo, por poucos meses. Até que algo surgiu na igreja que não era escriturístico, e eu disse a ele que eu não poderia fazer isto. E assim ele me pediu que eu fizesse" se não é que eu fizesse ou se não e eu optei pelo sinal. Se não você será colocado para fora. Assim que essa era uma coisa que eu acreditava, que isto era a palavra de Deus. E eu disse para o homem, ao qual era um mestre professor, se você me mostrar isso na palavra de Deus, então eu tenho me permanecido como um independente. Desde aquele tempo profeta se tornou um independente. Porque o homem não pode mostrar na escritura, mas o profeta foi humilde, foi o homem disse: "Se você me mostrar na escritura, então eu realmente posso fazer o que você quiser". Mas o homem não quis, o homem apenas disse: "Nós determinamos assim". Então, o profeta apertou a mão daquele homem e foi-se e se tornou um independente. E por isso é que até hoje, nós ainda não somos, nós somos independentes, porque nós não estamos filiados a nenhuma organização. Este é o padrão de Deus, foi o padrão de Paulo, foi o padrão de Martim, foi o padrão que Irineu seguiu, de um homem, uma igreja, com um homem, e aquele homem sendo independente para seguir a liderança do Espírito Santo. Este é o programa de Deus e Deus nunca mudou o seu programa. Por isso, Deus restaurou isso. Foi uma das primeiras coisas que Deus restaurou. Quando o um mensageiro entrou em cena e nasceu e veio ao, ao movimento metodista e foi ordenado ali, porque alguém tinha que lhe ordenar. Mas, do três, quatro meses, ele já estava se tornando um independente por causa da palavra de Deus. Então Deus já estava estabelecendo isso como modelo para a noiva desse dia. Por isso, o irmão Brana diz, Coré, eu creio que ele era sincero em seu ato. Eu creio que o homem não, não tinha a intenção de errar. Eu creio que foi a ignorância do homem que não viu a mão de Deus movendo-se, se, se movendo-se e não conhecia. As escrituras, essa é a razão que o levou ao arrazoamento. Não conhecia a escritura da hora, a escritura da hora era que Deus ia, estava liderando o povo através de um profeta, mas Coré não pôde compreender a escritura da hora, ainda que ele era sincero em seu ato. Por isso é que sinceridade não quer dizer muito para Deus. Sinceridade, Caim foi sincero também em sua adoração. Mas aquela não era a vontade de Deus. Não era tempo de trazer frutos. Frutos é na época das primícias. Haveria uma festa lá na frente que ainda Deus aceitaria os frutos, os primeiros frutos seriam movidos. Mas aquilo era uma época de Páscoa. Era uma época do cordeiro morrer. Era a primeira Páscoa que Deus já tinha estabelecido no Éden quando ele matou um cordeiro. E então, aquilo não era tempo para trazer frutos. Caim não conhecia a escritura da hora. Por isso a Bíblia diz: Abel, por revelação. Conheceu a escritura da hora. Conheceu o programa de Deus. Viu que era tempo de sacrifício. Era tempo de um cordeiro. Era tempo de trazer a oferta sacrificial. E então, Coré fez a mesma coisa. Ele não conhecia a escritura. E essa é a razão que levou ele ao arrazoamento. E quando o homem se estriba em seu próprio entendimento, por isso Deus diz: não te estribes em teu próprio entendimento. Porque o entendimento nosso é muito enganoso, irmão. Nós, como homens, devemos vigiar muito o nosso próprio intelecto. Porque facilmente nós podemos, nós mesmos, nos estribar em nosso entendimento. E aqui é onde o diabo trabalha. Você tem experiência, eu tenho. Como se nós damos lugar ao diabo, ele começa a vir e querer colocar você contra alguém ou você contra outro, e esta é a tática do diabo, ele vem no arrazoamento. Mas nós estamos num tempo onde toda a palavra foi revelada para nós, e todo o plano e a astúcia do diabo foi mostrada para nós, e foi mostrado que o diabo trabalha através do intelecto, e Deus escolheu o coração. E então, quando o diabo vem, começa a razoar, porque ele sabe que se ele conseguir colocar a razoamento do teu, na tua mente, em qualquer circunstância, em qualquer sentido, ele vai conseguir ganhar terreno então. Mas não está na hora de nós não sermos mais meninos, como diz a Bíblia. É hora dessa noiva já estar chegando à sua maturidade, porque estamos indo para uma adoção plena nesse, num desses dias, que é a mudança de corpo. Essa é a adoção plena que nós estamos esperando, a primeira ressurreição. É hora de deixar umas coisas de menino, como disse Paulo, e prossigamos para a perfeição. Porque nós devemos conhecer as táticas do diabo. Porque o irmão Breno diz que vencer é conhecer as táticas do diabo em cada ataque que ele vem. E você deve saber que ele usa a mente, é o campo de batalha. É a, é a tática número um do diabo que ele usou lá no Éden, a mente do homem, a mente da mulher, a razão. Ele usou a razão de Eva e foi a razão de Eva que chamou a atenção dela quando ela olhou a serpente. Ela começou a razoar e então o diabo conseguiu o seu intuito. Se ela não tivesse razoado, se ela tivesse dito não, independente de qualquer coisa, Deus disse que nós vamos morrer e ponto final. A história teria sido diferente. Mas isso, foi, isso mostra para nós então a tática do diabo. E hoje nós devemos conhecer as suas táticas. Como é que nós podemos vencer os seus, seus ataques? E então o profeta disse: e é assim que eles conseguiram bons homens, levitas. Ó, oh, Coré reuniu os levitas e ele era os ministros do dia. Porque os levitas eram os sacerdotes. Eram os homens separados para o ministério. Por isso o irmão Brana diz, o oh, que seria chamado hoje os ministros? Oh, eles eram os ministros do tempo. E eles vieram para formar um grupo de homens para controlar a igreja. Onde Deus tinha ordenado um homem para fazê-lo. Deus tinha ordenado um homem, Moisés. Deus sempre ordena um pastor para governar a igreja. Eu vi a história de um pastor... Que veio, a mesa diretiva veio para ele e disse para ele assim: Você tem que renunciar. E aquele pastor disse: Jamais eu vou fazer isso, porque isso é anti-escriturístico e anti-mensagem. E aquele povo se foi, se rebelou, e a metade da igreja saiu, porque eles quiseram forçar o pastor a fazer algo que eles queriam. E isso não é o plano de Deus, e foi o que Coré quis fazer: dizer para Moisés que ele que eles também tinham que ter algo a ver com aquilo. Ó, oh, e eles eram para formar um grupo de homens para controlar a igreja, onde Deus tinha ordenado um homem para fazê-lo. Irmão, Deus tem um plano. Não adianta. Se você vai contra o plano de Deus e eu vou contra, nós vamos estar em problema com Deus. Então nós devemos respeitar o plano de Deus. Se aquele homem agir errado, Deus vai tratar com aquele homem. Mas se eu obedecer à liderança de Deus, daquele homem, então eu vou ser abençoado. Mas Deus vai saber como tratar com aquele homem. Mas o lugar meu não é me levantar contra aquele líder que Deus pôs. O lugar meu é aceitar e deixar Deus colocar as coisas no devido lugar. É por isso que quando o irmão Breno diz na mensagem de respeito, ele diz: as pessoas falam do seu pastor como que falam de qualquer homem. Ele diz: Deus nunca vai poder te abençoar irmão. se você não tem respeito por aquele homem. Se você não tem respeito por um pregador, não adianta você vir aqui e orar para você nunca vai te fazer efeito. Nenhum. Agora, se você Através da minha vida, do que eu prego, do que eu vivo, você puder me respeitar, ou eu puder respeitar a você, qualquer irmão, porque o dom de cura não está no pastor, no pregador, está em toda a igreja. Se eu puder ver você um caráter cristão, então na hora da minha necessidade eu posso chamar a você e você pode orar por mim. É verdade? Um dia eu estava no hospital e eu tinha sido operado e eu estava com tanta dor no estômago por causa daquele remédio e a anestesia tinha passado e eu eu não sabia mais o que fazer eu estava entrando no estado de de é, vamos dizer se assim, eu estava entrando em estado de esterismo e remédio e nada passava aquela dor e, e eu não podia me mexer e eu ali de barriga para cima e, e com ponto e não podia me mexer eu estava desesperado eu não sabia mais o que fazer Gritar, não dá, é uma dor que você não, não tem o que fazer. Mas aí, a minha esposa chegou e eu disse: Ore por mim, porque eu não aguento mais. E, eu, e ela orou por mim, e silenciosamente, eu nem ouvi o que ela orou, mas quando ela orou por mim, depois aquilo me provocou uma ânsia, e aquilo então provocou vômito, e aquilo lançou para fora o que estava mal ali. E então eu pude ter alívio. Então veja, irmão, não é o pregador. Irmão, você tem o dom de cura em você. O sinais segue o que crê. O sinais não segue os ministros. Mas eu tive fé que se ela orasse por mim, Deus ia abençoar. E ela orou por mim e Deus me libertou. Porque a oração nossa dificilmente faz efeito por nós mesmos. Mas ali Deus proveu uma maneira. Então nós estamos mostrando que. Quando nós podemos ver Cristo na pessoa, respeitar aquela pessoa, ver que Deus está se movendo ali. Então, aquilo, irmão, traz as bênçãos de Deus para nós, é verdade? Ó, oh, e então disse para Moisés: Deus disse para Moisés e Arão: Separa-te deles, sai do meio deles. E ele os chamou de pecadores e incrédulos. Ó, oh, o pecado. Pecado é incredulidade na palavra de Deus. E Ele é a palavra. E quando Deus habita em você, e isto é a palavra de Deus habitando em você. Quando você pode pontuar tudo o que Ele diz com um amém, isto é Deus habitando em você. Amém? amém? Não é maravilhoso ter um profeta para vir e mostrar para nós o que é Deus habitando em nós? Senão, nós estaríamos igual os pentecostais. Falei em língua, tenho o Espírito Santo, Deus habita em mim. Ia sair ele fora e viver qualquer vida. Mas Deus enviou um profeta para mostrar o que é a evidência do Espírito Santo. É quando você diz amém a toda a palavra de Deus, manifestada para a hora, o dia que você está vivendo. E foi isso que eles não puderam ver em Moisés. E Deus tomou a frente do assunto. Deus disse: "Separa-te, Moisés." Não foi Moisés que pediu: "Senhor, vinga-me, Senhor." Não. Deus desceu e ele desceu para vingar. Ó, oh. e Moisés advertiu a congregação: "Não se engane com esse tipo de grupo. Fique longe deles." Sim. Ó, oh. e quando ele a terra abriu e caíram esses homens segurando esse fogo santo, Homens inocentes enganados pelo homem. Homens inocentes enganados por Coré. Veja como a unção errada engana as pessoas sinceras. Então, eram homens sinceros. E eles, sinceramente, enganados. E morreram. O mesmo hoje, diz o profeta. Há muitos homens. Inocentes caindo nas armadilhas das tradições, mantendo a palavra santa em suas mãos, e supostamente eles estão pregando isso. Ó, oh, agora veja, segurando incensários, fogo queimado, ó, oh, o suave cheiro diante de Deus, e essas mãos segurando isso, contudo, pereceram com incensar em suas mãos, porque eles estavam tentando fazer algo em sinceridade. No entanto, contra a palavra de Deus, tentando fazer uma organização, disse: Você tomou muito sobre si mesmo, Moisés. Quem é você para ter toda a palavra de Deus? Quem é você para dizer que tem toda a palavra de Deus? Essa era a revolta deles contra Moisés. Quem é você para dizer que você tem toda a palavra de Deus? Eles não queriam se sujeitar. Eles não, não podiam crer realmente na mensagem de Moisés, senão eles tinham se, sido obedientes a Moisés. Porque quando Moisés desceu, Moisés disse, Deus me enviou para libertar o meu povo. Eles sabiam da história do encontro de Moisés com a Sarcerdente. Eles sabiam que Deus tinha descido e tinha dito, eu desci, mas eu te comissionei, eu te comissiono, Moisés, para você ir, e eu serei como Deus e Arão. E você será como Deus e Arão como seu profeta. Você acha que eles eram ignorantes quanto a isso? Coré sabia disso. Mas havia um espírito errado em Coré, aquele mesmo espírito que estava lá no, lá no céu quando Lúcifer se levantou para fazer uma organização, para fazer um reino melhor, maior do que Miguel, mais esplendoroso. Aquele mesmo diabo estava ali agora em Coré. Ele sabia que Deus tinha enviado Moisés. Mas Aquela unção do diabo pegou a Coré e ele começou a dizer: Ó, oh, você toma muito sobre si. Você acha que só só você é o homem da hora, então? Em outras palavras, só você. Nós temos que obedecer só a você. Mas era o que Deus tinha determinado. E isso é a mesma história hoje. Foi Deus que desceu para libertar o seu povo. Foi Deus que veio nessa era. Foi o ministério do filho do homem, carne humana, novamente hoje. E se levantar contra isso, irmão, é se levantar contra Deus. É estar em problema com Deus. Esse é a questão. O povo estava pensando que era contra Moisés. Se fosse só contra Moisés, não teria muito problema. Mas a questão é que eles estavam mexendo com quem estava atrás de Moisés. E ali é que entrou o problema. Sim. É igual a história, por isso o irmão Blana sempre diz: a história sempre se repete. As coisas erradas se repetem, mas as coisas boas de Deus também se repetem. Eu quero estar do lado das coisas boas, das promessas boas de Deus para esse dia. Eu não quero estar nesses exemplos ruins. O profeta pregou essa mensagem aqui: ele disse, eu quero direcionar isso para os ministros, para mostrar a minha posição, porque eu sou contra a religião organizada. E então, ó, eles falharam, diz o profeta, em ver que Moisés era o mensageiro daquela hora. Veja, ele tinha o assim, diz o Senhor, não havia ninguém na terra como ele. Ele tinha a mensagem e as pessoas falharam em ver isto. E Moisés estava exatamente com o assim, diz o Senhor. Não havia ninguém como Moisés na terra. Deus tinha dito isso. Oh, sim! E eles não reconheceram a Escritura para aquela hora que era Deus vindo em um êxodo para tirar o povo. Era Deus vindo em uma carne humana. Era Deus que tinha descido e tinha feito do próprio Moisés como um Deus para ele. Não que Moisés era Deus, mas Deus tinha-lhe otorgado tanto poder que Deus tinha dito: Tu serás como Deus, Moisés, e Arão como teu profeta. Tudo o que Moisés falava, Deus respaldava. Tudo o que Moisés dizia, ele estava seguindo a direção de Deus. Oh, sim! É por isso que é glorioso pensar em Josué e Caleb porque ele é um tipo perfeito da noiva desse dia. Um tipo daqueles que realmente ficaram ao lado de Moisés. Oh, não é a tua que Josué foi o que repartiu a terra e introduziu eles na terra, porque a vitória de Josué foi ele estar sempre ao lado de Moisés. Enquanto Moisés estava na terra, Josué nunca deu um passo adiante para dizer: Eu vou. Não, mas Josué sabia qual era o ministério da hora. O ministério da hora era Deus e Moisés, mas veria um ministério depois, que seria Deus e Josué, que é um tipo do Espírito Santo, que é um ministério na noiva para introduzir e repartir a terra para nós, as promessas para nós, mostrar a herança nossa hoje que foi trazida na abertura da palavra para nós. Mas enquanto Moisés estava aqui, Josué sabia o seu lugar. Deus nunca tem dois ao mesmo tempo. Deus sempre tem um. Por isto, quando Deus tirou Moisés, então Josué começou a entrar em cena. Deus disse: "Assim como fui com Moisés, assim serei contigo." Ó. Oh. E então nós encontramos hoje a mesma coisa. Bons homens, grandes homens, preciosos homens tentando pregar a palavra de Deus em suas mãos. Ó, oh. Cortando aqui, cortando aqui embaixo, tirando parte dela, e fazendo isto, e dizem: venha se una um à igreja e mude seu companheirismo. E espiritualmente morrem com essa palavra em suas mãos. Vê que perigo! Morrem com a própria Bíblia em suas mãos. Quando começam a cortar ela aqui e ali para o povo, e pregando a palavra, mas todavia morrem com essa palavra em suas próprias mãos. Ó. Oh, eles não puderam crer no mensageiro de Deus ou em sua mensagem para aquele dia. Eles não podiam entender porque um grande Deus não poderia trabalhar com um grupo inteiro de pessoas e colocar tudo sobre um homem só. Veja, se eles fossem olhar pela razão, eles podiam até dizer, mas como que nós podemos entender isso? Por isso é que Deus não permite os filhos de Deus não são dirigidos pela razão. Os filhos de Deus têm algo dentro deles que dirige eles pela fé. É um sexto sentido, não é a razão. Por isso o irmão Brana diz, as mulheres vêm e questionam, mas, irmão Brana, é, cortar o cabelo é tão importante, ou ter o cabelo crescido? Ele disse, é tão importante quanto foi lá no Éden descredo e uma palavra como Eva descreu e produziu morte. Para a noiva desse dia é tão importante, porque a noiva desse dia será uma noiva 100% a palavra. Ninguém vai entrar a ser parte da noiva cortando seu cabelo, tosqueando. A menos que se arrependa, pague o preço e reconheça. Mas a pessoa para ser parte da noiva desse dia será homens e mulheres que estão dispostos a se tornar a palavra em carne humana novamente nesse dia. Isto é a verdade. Porque, quando a cabeça veio, e ou melhor, se permitiu fotografar, em 63, Jesus permitiu que só a sua cabeça se fotografasse. Eu penso que ele estava ali com o seu corpo, era um corpo teofânico, mas ele permitiu só a cabeça aparecer, porque estava mostrando, estava representando que o seu corpo seria a sua noiva, que estaria aqui na terra, que viria, porque ele estava trazendo um livro e nesse livro tinha nomes. Tinha nomes dos que estariam na Terra e ouviriam e seria o manifesto tem os nomes de todos os crentes das sete eras da Igreja por isso ele estava descendo com esse livro de nomes dos que iriam se manifestar dos que iriam ser chamado pelo poder é, pela voz de arcanjo então ele estava querendo representar algo ali que o corpo estaria aqui na Terra agora se o corpo é ligado ao cabeça como é como que teria como será o corpo de Cristo aqui Terá que ser uma noiva, palavra novamente. Por isso que será uma noiva 100% a palavra. Irmão, deixa-te dizer algo aqui. Não fique brabo comigo. Mas, irmão, se o profeta diz algo e você desobedece, você está em problema com Deus. Eu estou em problema com Deus. Irmã, quando o profeta diz algo, obedeça essa palavra. A tua vitória está em obedecer essa palavra. Irmão, a minha vitória, a tua, está em obedecer essa palavra. Tudo o que esse profeta diz é a verdade. É o assim diz o Senhor. Se você não entende, se eu não entendo, mas vamos ficar ao lado de Josué e Caleb. Josué, certamente, e Caleb não entenderam muitas coisas, talvez, de, de Moisés, como ele estava agindo. Mas eles não questionaram, eles, eles souberam reconhecer o dom que estava operando ali naquela hora isto é a vitória da noiva nesse dia, é saber reconhecer o ministério de Moisés para esse dia, do libertador para esse dia. Então tudo que o profeta disse, irmão, é a verdade. E se nós obedecermos isto, ó oh, irmão, isto é a nossa vitória. Amém. Ainda que nós sejamos fracos, ainda que nós tenhamos fraquezas, mas quando Deus vê que nós amamos a mensagem desse profeta, quando Deus vê que você diz: Senhor, eu não estou dando conta de viver isto, mas eu sei que essa mensagem é a verdade. Amém. Irmão, quando você confessa isso a Deus, Deus está pronto para te ajudar. Mas quando você começa a pôr interpretação, as suas ideias, os seus arrazoamentos ah, se o irmão Brano vivesse nesse dia, eu acho que seria diferente, talvez, não há talvez, irmão. É assim diz o é Senhor. Não tenha razoamento, não há lugar para razoar nessa palavra. É morte para nós razoar. Oh, sim. Eles não podiam entender. Porque Deus tinha que colocar tudo sobre um homem só. Com quantos deles tenho falado hoje em dia, diz o profeta, e diz assim: O que faremos, irmão Brana? Nós sabemos que você está certo, porém, o que faremos? A organização irá nos colocar para fora. Não teremos outro lugar para ir. Eu sinto pena deles. Porém, há um lugar, você diz, bem, nós morreríamos de fome? Oh, sim! Mas Deus disse, eu nunca fui... Davi disse, eu fui jovem, uma vez fui jovem, hoje sou velho, mas eu nunca vi um justo mendigando o pão. Eu vi o testemunho de um irmão ali em Campo Grande, quando eu estive ali, e ele é um ministro auxiliar do seu pastor hoje. E ele estava contando que um dia ele era assembleiano, e ele era um ministro lá por muitos anos. 18 anos, creio que era. E um dia ele ouviu e um irmão levou ele para falar com esse pastor. E ele chegou e o pastor disse: Em que você foi batizado? Ele disse: ah, em Pai, filho e Espírito Santo. E o pastor disse: Não, você está batizado errado, de pronto assim para ele. E ele lhe perguntou: O pastor disse: Você pode provar esse batismo teu em Títulos na Bíblia? E ele foi para lá, para cá e e o pastor disse, Eu vou te mostrar o batismo em nome de Jesus Cristo na Bíblia. É. E o pastor abriu a Bíblia e mostrou para ele. E ele tomou uma decisão. E ele disse, Eu vou me parar por essa verdade. E ele foi e falou ao seu pastor naquela denominação. E eles disseram: Irmão, esse batismo aí é do diabo. Olha o que o espírito religioso chega a ter, a dizer. Por isso, o irmão diz: É o pior espírito que há. Você pensa que por ser um assembleano, um batista, um metodista, não pode ter um espírito religioso? Até mesmo na mensagem pode ter um espírito religioso. Nenhum. Não, não, aqui não é todo mundo santo, não. E é aqui que eu digo, no ao redor do mundo, a mensagem, todo lugar as pessoas podem adquirir esses espíritos religiosos, espírito de denominação, espírito de fazer dele mesmo até uma denominação. E aquele pastor disse isso é do diabo. E então ele foi expulso da igreja, ele morava no fundo, foi expulso, saiu com uma mulher, com uma criança, com uma mala, e não tinha onde ir. E aquele pastor da mensagem disse, não se preocupe, irmão, Deus proverá. E Deus proveu, e hoje ele está ali, abençoado, ministrando a palavra, porque ele tomou uma posição pela verdade. E esses homens aqui que chegaram diante do bombrano e não tinham coragem de tomar posição pela verdade. Por isso, o irmão Brana diz, eu amo um homem que pode dizer o que é certo, é certo, e o que é errado, é errado. É? O Profetas, eu não daria um vintém para um homem que compromete a verdade de Deus, que não tem coragem de se posicionar pela verdade. Oh, isto é exatamente sobre as mesmas bases que eles rejeitaram Jesus. Sim, eles, eles falharam em ver Deus em seu templo. Eles falharam de ver Deus em seu templo humano que estava ali diante deles. Eles não conseguem ver Jesus em seu templo, Deus manifestado em carne. Eles não conseguem ver Jesus em seu templo, Deus manifestado em carne. Isso é o mesmo quadro hoje. Eles não conseguem ver Jesus manifestado em carne. Eles não puderam aceitar novamente. Mas há um povo que pode ver. E pôde ver Jesus manifestado em um corpo de carne novamente. Amém? Porque não devemos dar ao irmão Branda mais do que ele merece, mas também não devemos tirar o que Deus deu para ele. E ele realmente foi Deus em carne novamente. Ou então isso não, é, ou então isso não, não cumpriu a escritura que o filho do homem se revelaria em carne humana novamente. Esse foi o maior ministério de toda a história da humanidade excetuando o Senhor Jesus Cristo. Porque o próprio profeta de Jesus fez mais em meu ministério aqui do que ele fez na Galileia. E foi a única vez na história que Deus usou um corpo nascido de pecado para revelar-se e discernir o segredo dos corações e trazer o ministério do Filho do Homem. Porque a primeira vez ele fez um corpo soprando e entrando em Gênesis 18. A segunda vez ele veio em carne humana. E discernir os segredos também. Mas nesse dia ele veio de um homem nascido do sexo, igual eu e você. Não é à toa que a coluna de fogo pairou quando essa criança nasceu. Não é à toa que Deus veio e disse: Eu quero assistir. Porque Deus tinha que ter um cuidado especial com aquela criança, porque ele ia revelar os mistérios. Por isso, quando o irmão Brana disse para o irmão, porque Deus tinha feito a arcada dentária deles daquela maneira em cunha. O profeta diz isso é para que eu possa pronunciar o segredo dos sete trovões. Deus fez os seus dentes daquela maneira e ele nunca usou um aparelho para endereitá los Deus, o profeta disse isso para, para esse irmão. Porque Deus, a coluna de fogo desceu, por isso que o diabo não pôde matá-lo quando a neve a tempestade veio. Deus estava por trás daquilo. O diabo não pôde matá-lo. Um vizinho foi lá e o salvou. O diabo não pôde matá-lo. O Deus não permitiu quando ele estava para se suicidar, quando ele estava para explodir seus miolos com um revólver. Deus estava guardando aquele dom. Por isso o Brando diz: "Não era eu". Deus estava guardando o dom que ele havia dado, porque se não fosse o ministério do Filho do Homem ser revelado ali, talvez ele tinha morrido, se fosse um homem comum. Mas Deus tinha um propósito na vida daquele homem. Por isso, irmão, se Deus tem um propósito na minha e na tua vida, enquanto ele não cumprir aquele propósito, o diabo não vai poder a morte, porque o diabo é que traz a morte, é Deus que permite, o diabo não vai poder tirar você da terra. Se você é um filho de Deus, se eu sou um filho de Deus, Aleluia. o diabo nunca vai poder nos levar enquanto Deus não permitir. Aleluia. Deus pode adiar a nossa morte, até que nós nos acertemos, então Ele nos recolhe. Foi isso que Ele fez com aquela irmã, lembra? Quando ela estava para morrer, afogada num piquenique, ou, num piquenique, afogando na água, e ela quase morreu e bebeu água e tiraram ela. Mas ela era uma semente de Deus, ela não estava pronta, ela não podia ir daquele jeito. Mas um dia o profeta foi a ela, e então ela estava quase morrendo. Mas então ele orou, e ela foi curada, e ela se acertou com Deus, ela se arrependeu, ela chorou, e ela estava em paz, e o bebê dela ia ser tirado. Então, e ela disse para a mamãe: Mamãe, agora tudo está bem, e eu, estou, eu, vou, eu vou para o lar. A sua mãe disse: Sim, você vai para o lar daqui uns dias. E ela disse: Não, mamãe, não é este lar. E então, em poucos minutos, ela foi ao lar celestial. Porque ela tinha se acertado com Deus. Então, Deus havia adiado a sua partida da terra. Mas agora ela estava pronta. E Deus disse: Agora eu posso recolher. Então, é maravilhoso, irmão, nós saber que nós somos a economia de Deus. Não é maravilhoso? Pense: Deus não deixou aquela irmã morrer sem ela estar pronta. Oh, é tão maravilhoso saber que Deus tem um cuidado para nós. Deus tem um cuidado para cada um dos seus filhos, para aqueles que amam a palavra. Se aquela irmã pudesse viver, certamente ela ia amar a Jesus Cristo com todo o seu coração. Se aquele ladrão da cruz pudesse descer dali, eu garanto que ele ia viver toda a sua vida para Cristo. Foi por isso que Deus o salvou e eu o levou ao paraíso naquele mesmo dia. Por quê? Porque. Ele era uma semente de Deus. E então, ó, eles não conseguem ver Jesus em seu tempo, Deus manifestado em carne. Hoje em dia, isso me faz sentir mal, quando vejo que as palavras da Bíblia têm sido cortadas por tradições. Porém, para nós, para mim e para minha casa, nós tomaremos a Cristo a palavra, vê? Sim, Senhor, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Não foi isso que Josué disse um dia? Josué disse: até quando cochoareis entre dois pensamentos? Se Jeová é Deus, servi; se Baal é Deus, servi. Ou creio que foi Elias que disse. Mas então, e Josué disse: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Oh, sim. E aí uma mulher fala de Nicodemos. E ele diz, falando sobre Nicodemos, porque ele, o Mormon diz que a primeira organização que teve começou lá no Éden, quando a serpente pregou aquele evangelho para Eva. E então, quando Eva aceitou, foi a primeira organização, porque foi algo contra a palavra de Deus. Então, tudo que é contra a palavra de Deus é uma organização. Ainda que seja uma palavra, ainda que seja uma doutrina, quando é estabelecido como doutrina e aquilo é contra a palavra de Deus, então aquilo é morte, se torna uma organização, principalmente nesse dia, ou seja, nesse dia, quando Deus abriu toda a palavra, então não há lugar mais para organização, nós não somos mais ignorantes, Deus agora abriu toda a palavra para nós, revelou todo, tudo. O que estava escondido. Então hoje nós não somos ignorantes. Por isso que ele veio no ministério do Filho do Homem hoje. Porque nas eras ele era, estava como Filho de Deus. E eles tinham, e ele estava intercedendo pelos pecados de ignorância deles. Por isso Lutero trouxe tanta ignorância, trouxe batismo infantil, fumava charuto. Wesley, e todos eles trouxeram tantas coisas, os pentecostais, mas Deus sabia entender que aquele era o tempo, eles estavam na ignorância, Deus, aceit... Deus tinha um sacrifício para eles, mas hoje, quando... quando ele veio agora no ministério do Filho do Homem, então, ele veio para revelar toda a palavra, então hoje nós não somos ignorantes não somos ignorantes a respeito de casamento e divórcio mais. Se nós tomarmos uma atitude errada hoje, é por nossos próprios, nossa própria vontade, porque Deus tem mostrado para nós a verdade desse assunto hoje. Tem sido revelado para nós. Então, quando Deus revela a sua palavra, então nós não somos mais ignorantes para aquilo. Então, então não há mais sacrifício para isso, quando nós não somos ignorantes mais. Agora, então o profeta diz em Nicodemos, sim, Nicodemos, eles não eles não podiam confessar isto, ó, oh, confessar porque eles seriam expulsos. Ele sabia que Jesus era Deus, ou seja, que Deus era com ele, porque ele disse, ninguém pode fazer isso que tu fazes se Deus não for contigo. Você acha que eles não tinham tido conferência entre eles, os fariseus? Claro que ele se reuniu. A fama de Jesus se espalhou. Aquilo simplesmente agitou toda a Judéia, todo Israel. Todos eles conheciam dos milagres, das ressurreições e todo aquilo que acontecia. Era algo muito grande. Nunca tinham visto aquilo. Nunca havia tido um ministério como aquele. Então eles sabiam, eles se reuniam. E ele foi à noite para consultar a Jesus. E ele disse, eu sei, sabemos, ele disse, que tu és enviado de Deus, ninguém pode fazer isto. Ó, oh, Jesus, ele era a luz do dia, ele era a testemunha de Deus. Sim, ele era a luz do dia, ele era a testemunha de Deus. Ó, oh, ele era a luz do dia. Você vê que sempre o irmão Brando está falando a luz do dia. Ele está querendo dizer o quê? Há uma luz do dia para essa hora. Jesus, ele no seu ministério de carne, aqui como redentor, ele era a luz do dia. Mas hoje a luz do dia é Jesus novamente. Mas que forma esse Jesus está hoje? Por isso o Mamelã sempre frisa, ele era a luz do dia. Ele está querendo dizer, né, entre linhas, ele há uma luz de, para esse dia. E a luz desse dia é a palavra em sua plenitude. Então, a mensagem toda ela é a luz para esse dia. É o mesmo Deus. Agora, Coré e seu grupo viram o mesmo em Moisés. Eles entenderam que isso não poderia ser Moisés. Ó. Oh. Moisés não podia abrir o Mar Vermelho, Moisés não podia enviar praga sobre a terra. Isso era Deus em Moisés. Ó. Oh. Ó, oh, houve uma luz do dia e eles falharam em ver isso. Coré queria tomar Formar um grupo, queria, for, queria formar todo um grupo de homens e trazer, para trazer qualquer coisa. Este, esse era o espírito de Coré. Isso é para o que a organização é boa: trazer todo o refúgio que há. E ainda chamo isso de cristianismo. É isso que a organização faz: reúne todo o refúgio que há. Mas, por isso essa mensagem. Ela deve ser pregada como ela é, porque ao ela ser pregada como ela é, a pessoa que não quiser obedecer, ela vai embora. Não adianta, Deus não quer perder tempo mais. Deus tem uma obra urgente, é lapidar uma noiva. É. E já nós damos tanto trabalho para Deus, por que, que Deus ia encher a igreja? É por isso que o ministério de cura divina foi por um tempo na primeira etapa do ministério. Porque na segunda etapa foi o discernimento. E isso então não prosseguiu, ou seja, a terceira etapa veio abrindo a palavra, porque agora era tempo de Deus pregar toda a verdade. Porque se nós tivéssemos ainda um ministério de cura divina, como teve lá, naquele sentido de, de ir a todo mundo, ou ser tão manifesto, imagine encheria a igreja. E então viria pessoa de todo tipo. Porque olhe quantos iam às campanhas de cura. E quantos realmente serviram a Deus depois daquilo? Quantos realmente estiveram ao lado do mensageiro? Em 65, ele não tinha uma porta aberta para pregar? Aonde estavam todas as denominações que o apoiaram na primeira puxada e na segunda? Aonde estavam? Todos tinham se virado contra ele. Então, Deus agora tinha se virado para falar somente com a sua noiva, através da palavra, para trazer a noiva agora, para fazer uma separação. Sim, ó. Oh. Então as denominações servem para isso, diz o profeta. Traz todo o refúgio que há e chamam isso de cristianismo. E envio para pregar o evangelho, mas nem sequer ainda tem sido salvo. Homem sai para pregar o evangelho e nem ainda foram salvos ainda. E aí sai para pregar o evangelho. Não é à toa que estão aonde estão. Então nós podemos ver que Nicodemos ele viu o mover de Deus e ele queria sair da organização, diz o profeta. Mas Coré, pelo contrário, ele queria fazer uma organização para ele. Coré viu o mover de Deus, é, Nicodemos viu o mover de Deus e queria sair da organização. E Coré, pelo contrário, viu o mover de Deus e queria formar uma organização para ele. Queria formar um lugar onde ele pudesse ser importante. Por isso nessa mensagem não há lugar para grandes homens nessa mensagem. Essa mensagem não tem lugar para grandes pregadores no sentido de querer ter um nome para si e mostrar que eu sou grande, que eu sou isso, que eu sou aquilo por causa disso, por causa daquilo. Não há lugar para isso nessa mensagem. Essa mensagem é Cristo. Ele é o único grande aqui entre nós. Ele é a palavra em plenitude reinando entre nós. E Então não há lugar para nenhum homem grande. Por isso, nunca pense algo grande de um homem. Se Deus lhe deu, um, lhe deu um dom para pregar a palavra, e se ele é um verdadeiro ungido de Deus, ele nunca vai tentar expressar a si mesmo. Porque, irmão, o que é o homem? É pó. Ele pode ser um pregador como um arcanjo, mas quem deu aquilo para ele? Foi Deus que deu. Se ele for um homem de Deus, ele vai saber que se Deus lhe deu um dom, ele não tem nenhuma glória naquilo, e se ele realmente quer. Usar aquilo em benefício do reino de Deus, ele vai lançar toda a glória para o Senhor Jesus Cristo. Esse é o verdadeiro homem que o profeta diz. Mas o irmão Brano diz: é difícil Deus achar um homem assim e ele se manter humilde. Amém? Vamos nos pôr de pé. Amanhã nós vamos continuar sobre isso. Nos acompanharam Luciana, Ronaldo, Lúcia e Heraldo de Cuiabá glessi família de colombo, júnia e sebastiana de toledo. Vamos inclinar nossas cabeças? Se você tem uma necessidade, esse mesmo Jesus que viveu, que veio a Moisés na forma da coluna de fogo, que veio para Paulo na forma da coluna de fogo, e Paulo podia dizer, eu encontrei a Jesus. E as pessoas podiam dizer, Paulo como pode você encontrar Jesus? Ele já ressuscitou e subiu ao céu. Os discípulos mesmo poderiam questioná-lo. Mas Paulo disse: Eu encontrei Jesus. Porque a coluna de fogo disse: Eu sou Jesus a quem tu persegue. A questão é que Paulo tinha encontrado em outra forma. E nós também podemos dizer que nós temos encontrado Jesus nesse dia. Apenas que ele veio no ministério do Filho do Homem. Amém? Para discernir o segredo dos corações e revelar todos os mistérios para nós. Amém. Pai Celestial, se você quer levantar sua mão, levante agora e nós vamos orar. Senhor Jesus, nós estamos agradecidos, Pai, pelo que nós temos visto nesse tempo do entardecer, Senhor. Nossos corações estão sendo avivados pela palavra desse dia, Senhor. Porque essa mensagem não é uma mensagem morta, Pai. É uma mensagem de vida, Senhor. É uma mensagem viva e real para nós. É a mensagem de Deus para esse dia, Senhor. E é nisso que está a vitória da noiva nesse dia. É ficar ao lado dessa palavra, Senhor. E no melhor do nosso entendimento aqui dessa plataforma, nós, eu, pastor, os pregadores que vêm aqui... Temos procurado pregar toda a verdade, Pai, no melhor do entendimento que o Senhor tem nos levado a entender. E se porventura estamos pregando algo que não é 100% a tua vontade, nós humildemente dizemos: Senhor, corrija-nos, Pai, nós não queremos estar errados. Nós não queremos ir além, mas também não queremos ficar aquém. Nós queremos mostrar o programa de Deus para esse dia, porque aí é onde está a vitória nossa nesse dia, Pai. É ver o completo movimento, mover de Deus para esse dia. Senhor, mãos estão levantadas, Pai. Teus filhos ouviram por uma hora a tua palavra, Senhor. Que eles possam receber agora o que eles precisam. Se é cura, se é libertação. Por algum ente querido, Pai. Por alguma alma que está nos ouvindo à distância. Talvez não nomeou o seu nome aqui, Pai. Mas tem uma necessidade. Deus, que Ele receba isso agora. Pelo poder do nome de Jesus Cristo. Nós agradecemos. Pela tua, para a tua glória nós oramos, amém. amém e amém. Vamos louvar esse nosso Deus. A Bíblia diz que quando Quão Jesus glorioso. saiu, terminou, eles cantaram hino e se foram. Ah? Amém. Glória a Deus. Quão glorioso cristão é, pensares, na cidade que não Onde os muros são de ouro jaspe e as ruas de ouro e cristal pensa como será? Como será glorioso ver o rio de vida e luz, cujas margens juncadas de lírios são a glória do nosso Jesus. A